Boa tarde, sejam bem-vindos. Agradecemos a participação desde já de todos que estão conosco acompanhando esse sexto webinar, que é uma parceria da Organização Nacional de Acreditação da ONA e da Sociedade Brasileira para a Qualidade do Cuidado e Segurança do Paciente, a SOBRASP. Contribuições para a saúde do colaborador. Esse é o nosso último tema e é importante nós estarmos ressaltando que foram 6 semanas onde foram abordados temas relacionados à segurança do trabalhador da saúde, uma prioridade para a segurança do cliente, né? Os 6 temas que foram abordados falaram sobre saúde mental, sobre proteção dos trabalhadores em saúde, educação desses trabalhadores, o papel do líder, né, como protagonista da segurança do trabalhador, e você pode estar assistindo todas essas séries de webinars através do canal da ONA e da SOBRASP. Nós parabenizamos então a ONA e a SOBRASP pela brilhante execução desse ciclo de webinars. Também queremos agradecer aos patrocinadores, a Orbis Engenharia Clínica e a Abimo. E aos participantes, sejam todos bem-vindos. É muito bom repartir com vocês esse momento. Vocês podem ficar à vontade para enviar as dúvidas e os comentários que serão publicados aqui no chat e as mesmas serão direcionados para os nossos dois convidados, né? E conforme as dúvidas forem sendo postadas, vocês vão ter o meu apoio para a gente estar colocando aqui como pergunta, né? Se referindo então a esse tema, né, contribuições para a saúde do colaborador, a gente fazendo uma retrospectiva desse período, a gente sabe que um dos pontos mais importantes relacionados à segurança do trabalhador é esse desdobramento para a segurança do paciente. E nesse contexto do COVID que todos nós estamos vivendo, né, uma série de ações nós acabamos fazendo parte, né, como formações de comitês de crise, criação de protocolos, né, de diretrizes, medidas físicas, medidas estruturais, né, treinamentos com habilitações, preocupação com a saúde mental dos nossos colaboradores e o foco foi grande em relação à questão dos EPIs, né? Então, nunca foi tão claro e crítica a preocupação relacionada à proteção dos trabalhadores da saúde, né? E, em função disso, né, nós queremos estar, nesse momento, abordando com vocês temas relacionados, né? Como é que essa cultura, né, ela foi criada de um momento para outro, ela foi sendo construída, né? Como é que foi a investigação dos surtos? A questão das medidas dos serviços de saúde ocupacional, esse é o nosso objeto hoje deste webinar. Eu sou Patrícia Pessoa, eu sou doutoranda e mestre pela Faculdade de Ciências Médicas da Unicamp, com a linha de pesquisa em saúde do trabalhador, gerente de gente e gestão do Hospital Vera Cruz de Campinas, que pertence à Holding Hospital Care. Sou professora de pós-graduação em MBA na questão de gestão de pessoas pela FGV e sou autora do livro de gestão de pessoas na saúde. Eu gostaria de dar boas-vindas aos queridos Aline e Dr. Fábio, né? E eles têm uma história inspiradora de construção, né? De práticas e cases bem-sucedidos. Apresentando então a Aline. A Aline, ela é graduada em enfermagem pela Universidade de Caxias do Sul. Ela é especialista em gestão de serviços de saúde, também em gestão de pessoas, especialista em qualidade, em segurança e segurança do paciente. É mestre em saúde coletiva pela Universidade Luterana e é coordenadora de recursos humanos, SESMIT e psicologia clínica. Ela também é premiada como sendo avaliadora do IBIS, né? O Instituto Brasileiro para Excelência em Saúde, com a metodologia da ONA. Nós temos o Fábio também, que tem como formação a medicina, ele é médico do trabalho, ele fez residência, né, no Hospital de Clínicas de Porto Alegre e especialista também em medicina do trabalho. Ele é mestre doutorando pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul e professor da Unicinos,
também é chefe do Serviço de Saúde de Medicina Ocupacional pelo Hospital de Clínicas de Porto Alegre, né? Então, nós vamos começar aqui, então, instigar algumas provocações, escutar experiências tão relevantes que os dois têm, né? E eles vão se apresentar um pouco mais, falar uma boa tarde a todos que nos assistem, né? Mas a gente sabe que a sensibilização, a conscientização e a vinculação, elas são necessárias para a construção de uma cultura de segurança para as pessoas, né? E novamente repetindo, aquilo que a gente replica para o nosso trabalhador, ele replica para o nosso cliente, né? Aline e Fábio, como lideranças, como especialistas em saúde do trabalhador, em decorrência a toda essa pandemia que nós não esperávamos, né? Mas quais foram as recomendações-chave que vocês consideraram nessa questão da cultura da segurança, né? Porque foi uma construção contínua, isso não nasceu apenas na pandemia. Nós sabemos que vocês são referência em relação à proteção do trabalhador e à segurança do trabalhador, né? E durante todo esse período de pandemia, quais foram algumas práticas que vocês consideraram especiais e relevantes que foram efetivadas nos respectivos serviços em que vocês trabalham? Eu passo a palavra para a Aline e depois peço o apoio do Dr. Fábio, então, nessa questão. Uma boa tarde a todos, então. Primeiramente, eu quero agradecer a Sobrasp e à ONA pela oportunidade de estarmos conversando um pouco desse tema que é de extrema importância na atualidade. Queria contextualizar um pouco. Eu trabalho no Hospital Geral, é um hospital de ensino e 100% SUS, e ele é referência em saúde para mais de 1 milhão de habitantes aqui e abrange 49 municípios. O Hospital Geral, ele é acreditado com excelência pela UNA. E a nossa trajetória iniciou em 2013, então, onde de forma gradativa fomos construindo todo o processo de gestão da qualidade. Então, nós formalizamos todos os nossos procedimentos, os nossos fluxogramas, os nossos POPs, e continuamos em evolução nas diretrizes da instituição. Então, fomos trabalhando a política de recursos humanos, acreditando que todos os líderes precisam conhecer um pouco dessa política no que diz respeito à medida disciplinar, à cultura justa, que é mais do que nunca importante de a gente estar conversando nesse momento, o nosso código de conduta, o atendimento às segundas vítimas também é um suporte que a gente tem dado nesse período e tem construído a cada instante, o apoio e o reconhecimento da atuação dos profissionais. É de extrema importância também as práticas de humanização, o programa Cuidando do Cuidador, o apoio da alta direção. Isso tudo nos fortaleceu na promoção contínua de uma cultura de segurança que não foi construída agora para a pandemia, ela vem sendo construída ao longo dos tempos. E as principais ações que nós desenvolvemos para o enfrentamento então da pandemia. Nós iniciamos então com o Comitê de Enfrentamento à Pandemia, onde a gente buscou traçar estratégias de enfrentamento, buscando desde a utilização dos EPIs, os fluxos, os protocolos. E aí nós tivemos nesse comitê a participação efetiva do controle de infecção através da nossa enfermeira e a nossa infectologista, a atuação do SESMIT, do RH. O Compras, que estava extremamente preocupado com a aquisição desses insumos, a nossa direção, as gerências diárias, assistencial operacional, a qualidade e o setor de marketing, que era um momento novo, era o desconhecido, e a gente precisava, de alguma forma, fortalecer todos esses processos dentro da instituição. Nós fizemos ainda também a elaboração de protocolos institucionais, então, com apoios. Desde as gerências, coordenações médicas, mudança de fluxos internos também, a gente acabou contemplando nesse sentido. Foi alterado praticamente 100% da rotina de trabalho de todos os funcionários, e desde a recepção desse paciente, o acompanhante, enfim, até os processos assistenciais.
Os fluxos foram redesenhados e repassados em treinamento, como já foi dito pela Patrícia, de extrema importância, com a elaboração de vídeos institucionais para paramentação, desparamentação, intubação no adulto e pediátrico. Ainda tivemos ali um apoio de toda a equipe da elaboração desses treinamentos, com mais de 350 horas de treinamentos documentados, tanto para a área técnica, operacional, assistencial e administrativa. Foi um período que a gente também teve que buscar doações, pois era muito instável, a gente não conseguia fazer aquisição de alguns insumos, e depois essas doações elas vieram de forma espontânea. A gente ainda fala também da importância do controle de infecção em reuniões nas áreas assistenciais, operacionais e administrativa, tirando todas as dúvidas possíveis para que esse profissional se sentisse seguro e orientado na execução da tarefa. A gente teve a restrição ali, dentre várias medidas que foram feitas, a restrição quase que absoluta de acompanhantes, então, nos setores críticos, e aí a gente teve uma importante construção multidisciplinar com atendimento em parceria ali com a psicologia, realizando uma visita por videoconferência. Então, nós tínhamos do lado externo do hospital um ônibus que era para fazer o atendimento desses casos suspeitos e confirmados. Então, como não havia possibilidade dessa visita e a angústia, o sofrimento dessa família era muito grande, nós pensamos coletivamente como resolver essa situação. Então, era feita a visita através de videoconferência com o apoio da psicologia, estando no ônibus junto com esse familiar, e a equipe multiprofissional lá com esse paciente nas áreas de atendimento ao COVID. Tivemos as vigilâncias de processos, as discussões de 100% dos casos de funcionários sintomáticos com a nossa infectologista, que isso foi de extrema importância para a gente ter todo o respaldo e a condução dos nossos protocolos. Nós ainda fizemos apoio às famílias de funcionários positivos e internados. Então, a infectologista, junto com o RH e a gerência da área desse funcionário, quando estava internado dentro da instituição ou fora da instituição, a gente acabava fazendo essa videochamada, tirando dúvidas de RH, tirando dúvidas para os familiares a respeito da doença e dando suporte através dos gerentes das áreas para esse atendimento desse funcionário. Extremamente importante todas as notificações que foram feitas ao município, ao estado, de todos os casos suspeitos e confirmados. Aferição de temperatura em todas as entradas do hospital, então contemplando desde os profissionais, os pacientes e acompanhantes. Tivemos ainda as inspeções de segurança pelo técnico de segurança e todos os diálogos de segurança que foram realizados, então, de forma diária, contemplando, então, a trazer essa segurança também para esse profissional através do técnico de segurança do trabalho. O acompanhamento da psicologia, que foi aos setores de atendimento à COVID e aqueles profissionais que quiseram e viram a necessidade desse acompanhamento. Então, nós temos uma psicóloga exclusiva para dar esse suporte aos profissionais. E aí tivemos, como todos os outros setores das áreas hospitalares, como a revisão do espaço físico, a gente teve que readequar o espaço de descanso, manter o distanciamento entre eles. O espaço também ali, falando um pouco de refeitório, que ele pudesse, de alguma forma, estar contemplado ali também naquele ambiente. Reforço com a higiene de mãos, desinfecção de ambiente, a utilização de todos os EPIs. Então, essas foram uma das ações, né, dentre tantas que nós tivemos dentro do Hospital Geral de Caxias do Sul, fortalecido e pensado de forma coletiva. Muito, muito importante, Aline, essas práticas que você está relatando, são cases ainda atuais que nós podemos usar agora ainda, porque nós ainda estamos em pandemia, né? E a sua fala tem muito sentido do coletivo, né? Da construção em conjunto. E agora a gente queria ouvir o doutor Fábio falando daí da realidade dele, da questão da cultura de segurança.
Muito bom dia, então. Obrigado, Patrícia. Obrigado, Aline. É um prazer estar aqui com vocês. Também agradeço a Sobrasp, a ONA. Bom, eu acho que a Aline antecipou bastante, né, já do tópico central desse momento, desse webinar, que é falar um pouco sobre cultura de segurança. Aqui, representando o Serviço de Medicina Ocupacional do Hospital de Clínicas de Porto Alegre, vinculado à Universidade Federal do Rio Grande do Sul, certamente muitas das experiências que a Aline relatou são semelhantes se a gente compartilha o método, o modus operandi. As nossas angústias, as nossas dores no início dessa pandemia foram muito semelhantes, foram muito parecidas. Mas eu queria aproveitar a fala da Aline para trazer algumas pinceladas do que isso representa numa cultura de segurança que eu acho absolutamente fundamentais. A fala da Aline, assim como a minha, ela está recheada de elementos que nos remetem ao trabalho em conjunto, né? Ao trabalho com diversas áreas atuando de forma multidisciplinar, até interdisciplinar. Então, eu acho que quando a gente fala em cultura de segurança, os teóricos que estudam bastante esse tema na administração, né, os pesquisadores, os estudiosos, são muito claros em dizer que uma cultura de segurança não se cria, não se transforma num período curto de tempo. Certamente não serão 7, 8 meses de enfrentamento de uma pandemia, muito menos alguns anos, poucos anos depois, quando a gente começar a identificar as sequelas e os impactos de tudo isso que está ocorrendo nos nossos trabalhadores, que a gente vai ter realmente transformações profundas e duradouras na cultura de segurança. A cultura de segurança leva 15, 20, 25 anos para realmente ser transformada e modificada quando se tem um norte, uma visão, uma missão muito clara em relação a isso. Então, acho que os elementos que a Aline trouxe são, na verdade, sementes que estão sendo plantadas, mas que muitas vezes encontram já processos de trabalho que já vêm sendo estabelecidos, como a própria Aline já mencionou, há vários anos, né? Aqui, por exemplo, nós temos um serviço de medicina ocupacional que tem aproximadamente 70 integrantes, entre médicos residentes, residentes multiprofissionais, psicólogos, assistentes sociais, médicos do trabalho, médicos clínicos. Não adianta um serviço enorme como esse, que dá conta de uma população de aproximadamente 10 mil pessoas que atuam dentro da nossa instituição, funcionar de forma separada. Da mesma forma que dentro do serviço a gente já vem construindo um processo de trabalho, ou processos de trabalho de transformação multidisciplinar, o próprio serviço precisou, junto à nossa Comissão de Controle de Infecção, Gerência de Risco, Programa Qualis, Direção, Lideranças, também trabalhar de modo concatenado. Então, a gente vem trabalhando em muitas instituições hospitalares com quem a gente vem dialogando também, passando um pouco da barreira externa aqui do nosso hospital, também vem trabalhando de uma forma parecida, mas com níveis diferentes de amadurecimento dentro da cultura de segurança. Então, realmente, enfrentar uma pandemia complexa como essa, com tantos elementos que a Aline muito bem colocou, todos nós, instituições hospitalares, mas eu diria mais, as instituições de saúde como um todo, inclusive na atenção primária, atenção secundária, todos nós tivemos dores e necessidades muito parecidas, mas com momentos diferentes na evolução em relação à cultura de segurança. Então, a lição que fica, no meu ver, é realmente que a gente precisa olhar para os nossos trabalhadores, a gente precisa olhar para a nossa construção de uma cultura de segurança e a gente precisa afinar um pouco mais a nossa bússola, no sentido de encontrar um caminho que seja realmente de união dessas diversas áreas, desses diversos saberes, para que se consiga encontrar soluções complexas para um problema tão complexo, para dificuldades tão complexas que a gente vem enfrentando. Perfeito. Como a fala da Aline e do Fábio, na verdade, se complementam, né? E acho que as mesmas práticas, os mesmos cases que vocês relatam, eles são comuns tanto a instituições públicas como a privadas, né? Quando vocês estavam mencionando aqui, né, as mesmas práticas nós fizemos aqui no hospital privado, né, sempre com essa questão de pano de fundo que o Fábio falou na questão da cultura, algo que foi construído, né, a gente sempre
em todas as ações, na entrada desse colaborador, a gente demonstrou a importância da segurança, dele se cuidar, dele se amar, né? À medida que ele se cuida, ele é importante para ele mesmo, ele é importante para a família, ele é importante para a sociedade. Ainda aproveitando o doutor Fábio aqui, uma coisa que nos deixou aí, nos instigou, né? Que no início da pandemia, a gente sabia que mundialmente, né? Tinha relatos de 12 a 18% dos colaboradores adquirindo o COVID, né? Isso nos assustava, né? Nós tivemos tempo para se preparar e, apesar de toda a gente, todo um preparo, né, uma estruturação, a gente percebeu que a gente teve surtos dentro das nossas instituições. Muitas vezes não eram dentro das UTIs, onde eles estavam bem paramentados, bem treinados. Aconteceu nos setores administrativos, né? Eram profissionais que tinham diversas exposições, às vezes contaminado em férias, às vezes assintomáticos ou com sintomas leves, mas eles acabavam contaminando, né, os colegas de trabalho e os familiares. Eu queria saber, doutor Fábio, como é que foi esse impacto, né, aí no Serviço de Saúde Ocupacional? Como é que vocês lideraram e organizaram testagens, né, numa iniciativa não reativa, mas proativa, né? E quais foram as medidas de prevenção que vocês instituíram para evitar novos surtos, né? Perfeito. Talvez para fazer essa contribuição eu precise resgatar um pouquinho de como foi a nossa história de assistência aos trabalhadores de saúde desde que essa pandemia já dava sinais de que realmente se tornaria uma pandemia quando ela saiu lá da China e começou a se espalhar. Num primeiro momento, as dúvidas que recaíam sobre serviços de segurança ou de saúde do trabalhador eram principalmente em relação a como conduzir em relação àqueles profissionais que estavam retornando de férias, ali por janeiro, fevereiro. E se eles retornavam de férias e apresentavam sintomas gripais? Quais seriam os critérios para a gente incluir como caso suspeito, por exemplo, de infecção pelo SARS-CoV-2, né, de aquisição da COVID-19? Então, a gente estruturou inicialmente um questionário que pudesse auxiliar os nossos profissionais médicos e enfermeiros que faziam os primeiros atendimentos a identificarem essas situações, justamente para a gente poder triar se essas pessoas precisariam ficar em quarentena, quanto tempo, o que estavam dizendo os primeiros protocolos que saíram naquela época e como que a gente faria o monitoramento dessas situações. Rapidamente isso evoluiu à medida que o lockdown foi acontecendo em diversos países e no Brasil também. Isso evoluiu para não mais a preocupação ser com aquela pessoa que retornava de férias ou que retornava de um congresso ou de alguma palestra, mas para identificar aquelas pessoas que poderiam estar sim com um quadro suspeito ou confirmado de Covid, que já poderia ter sido transmitido aqui na cidade de Porto Alegre. A gente já tinha naquele momento no Brasil uma declaração então de transmissão comunitária, e isso foi gradualmente se espalhando pelas capitais. Porto Alegre não foi diferente. Então a gente estabeleceu uma rotina de atendimento toda estruturada com relação a sinais e sintomas inicialmente sugestivos. A gente entendeu naquele momento que era importante nós sermos o mais sensível possível. Então, à medida que a gente identificou que alguns casos, por exemplo, se apresentavam de forma não típica, não esperada, só com fadiga, só com alterações gastrointestinais, só com mal-estar, a gente indicava, então, a testagem imediata daquele profissional de saúde e a gente fazia uma nova testagem, então, num período de até 7 dias. Então, toda essa estruturação de protocolo de testagem, ele foi construído e foi sendo modificado à medida que os novos conhecimentos foram avançando nas semanas seguintes. Por exemplo, inicialmente a gente tinha uma previsão de afastamento do trabalhador enquanto ele perdurasse com um PCR positivo. Com o passar do tempo, a gente identificou, e vários estudos corroboraram isso, e depois foram inclusive balizados pelos órgãos de saúde do mundo todo, inclusive o CDC, o CDC europeu, a OMS, o nosso Ministério da Saúde, de que testar com PCR para definir retorno ao trabalho, por exemplo, não tinha utilidade. Então, a gente modificava o nosso protocolo à medida que esses novos conhecimentos iam surgindo,
a exemplo do PCR, que pode detectar partícula viral não infectante, a gente passava a, junto aos nossos trabalhadores de saúde que prestavam esse atendimento e realizavam essas coletas, a fazer novos treinamentos para tentar modificar esses critérios. E esses critérios eram sempre comunicados à comunidade interna, para que todos ficassem alinhados com o mesmo posicionamento. É claro que muitas dúvidas surgiram ao longo desse período. Então, nós tivemos momentos, por exemplo, em que numa única semana nós fizemos diagnóstico de 30 profissionais de saúde positivos na instituição, de diversas áreas. Então, a gente tinha, por exemplo, cinco infectados nas últimas 48 horas de uma única área. Nós considerávamos, então, para todos os efeitos, como um surto naquela área. Alinhávamos com a CCIH, com a gerência de risco e com as lideranças da área uma estratégia. E utilizávamos também um grupo que foi formado multidisciplinarmente, também com inclusão de psicólogos, integrantes da CCIH, do nosso próprio Serviço de Medicina Ocupacional, da gestão de segurança do cliente, para que nós fizéssemos atividades de mediação com esses grupos e reuníssemos as dúvidas, as angústias, os anseios daqueles trabalhadores, que ficavam muito preocupados com surtos nos locais de trabalho. Inclusive em relação à redução no quadro de pessoal, num momento crítico, em que eles tinham que dar conta de uma demanda muito alta, e fazíamos essas intervenções para que os processos de trabalho pudessem ser estudados e as dúvidas esclarecidas. Então, a gente identificava, por exemplo, onde é que esses trabalhadores tinham dúvidas em relação ao afastamento ou não daqueles que tiveram contato com esses trabalhadores que identificavam a infecção, em que momento eles seriam testados, como seria o rastreamento. Como que é o protocolo, quais eram os cuidados que essas pessoas precisariam ter daqui em diante. E a gente fazia reuniões periódicas nos dias seguintes para identificar se esse grupo ou se essas pessoas estavam realmente entendendo essas orientações e se ainda permaneciam com dúvidas, ou mesmo para identificar se aquele surto já tinha sido contido ou não. Então, em alguns momentos foi identificada, por exemplo, a necessidade de fazer rastreamento de assintomáticos com PCR. Então, todas essas definições, para cada área em que surgia um provável surto institucional, essas definições foram estudadas e avaliadas de forma individual. E os resultados eram sempre compartilhados com um grupo de trabalho, assim como a Aline colocou. Nós também tínhamos um grupo de trabalho executivo, que estava vinculado diretamente à direção, mas também com inclusão de áreas-chave da instituição. Esses dados eram apresentados e eram monitorados de uma forma muito próxima. Uma das coisas que facilitava o nosso trabalho, por exemplo, era o fato de que a gente tinha a disponibilidade de realizar o PCR de manhã e ter o resultado à tarde. Então, isso facilitava a gestão de risco de surtos institucionais. Muitos desses surtos foram combatidos, mesmo quando a gente identificava, em boa parte deles, que o surto não tinha origem institucional, mas tinha multifatorial, inclusive com introdução externa, né? População, transporte até o hospital. Algumas situações de risco envolvendo familiares, por exemplo, duplo emprego, pessoas que trabalhavam em outras instituições onde também havia surtos, hospitalares. Então, essas questões todas eram manejadas de forma multidisciplinar. Perfeito. Quando você fala, Fábio, e na fala da Aline também, a gente vê muita questão de atuação do serviço de saúde ocupacional e do RH, né? Porque a gente está falando de pessoas, né? E na parte dos subsistemas de pessoas, recrutamento, treinamento, saúde e segurança, tem todos esses pilares, né? E aí eu gostaria de ouvir a participação da Aline, porque quando você pensa no serviço de saúde ocupacional, a gente pensa na NR7, né? Que são os exames ocupacionais. No caso das nossas instituições de saúde, a gente pensa no risco biológico, no monitoramento biológico. Vem na nossa cabeça também a questão ergonômica, que é extremamente relevante, né? Vem a questão da estresse com as demandas cognitivas, estresse do próprio trabalho, né? E acompanhamento das doenças crônicas desses trabalhadores, né? E, na verdade, o nosso escopo em saúde ocupacional já é muito grande, né? E eu queria saber da Aline, e depois escutar o Fábio, como é que foi casar, né, toda essa demanda COVID, da conta do COVID, com as ações da saúde ocupacional do dia a dia.
Certo, Patrícia. Então, falando um pouco de NR7, do Programa de Controle Médico de Saúde Ocupacional, nós já pensamos ali tudo aquilo que a empresa tem que realizar para contemplar, então, o PCMSO. O que a gente teve muito claro, assim, a construção e a reestruturação do serviço para dar conta da demanda que vinha, porque nós abrimos duas unidades de terapia intensiva para dar conta das demandas do estado e do município, e a gente teve que fazer, então, todo o processo de recrutamento e seleção dessas pessoas, e, consequentemente, o admissional ele tem que ser realizado. Então, a gente teve que reestruturar todo o espaço físico para atender esses casos suspeitos e confirmados de funcionários para o atendimento COVID. E, em contrapartida, a gente tem todo as atividades a serem realizadas para o admissional. Ainda que a medida provisória 927 nos dê um respaldo para a suspensão das exigências administrativas em segurança e saúde no trabalho. Então, todos os nossos periódicos ficaram suspensos por um bom período e todos os treinamentos, enfim, que as NRs elas acabam solicitando. Mas tivemos toda a atividade ali para a contratação de pessoal. Então, pensando nessa dualidade, como você falou, para o atendimento COVID e para os exames relativos à NR7, foi construído de forma coletiva, em apoio com controle de infecção, e tivemos uma demanda de trabalho bem expressivo aqui no hospital. Então, a gente construiu isso gradativamente e foi tentando, de alguma forma, contemplar que nenhum funcionário ficasse prejudicado, que as contratações não ficassem prejudicadas, e que esse atendimento fosse da melhor forma possível. Perfeito. Eu acho até que na sua fala, o doutor Fábio, ele colocou uma questão que eu acho que remete também a essa questão do serviço de saúde ocupacional, que eu gostaria que ele falasse. Ele fala de um questionário de triagem que vocês aplicaram, é isso, né? Então, eu gostaria que ele falasse um pouco mais sobre isso, né? E quando ele falar em saúde ocupacional agora também, que ele vai casar e a fala com a Aline, como é que foi essa questão do absenteísmo, do controle do absenteísmo pela saúde ocupacional? Então, Patrícia, muitas coisas interessantes para se falar nesse tema. Eu acho que essa parte do webinar é extremamente pertinente, daria para a gente desenvolver muito esse assunto, mas eu vou tentar trazer alguns destaques que me chamaram muito a atenção, que eu pude observar nesse período, né? Ponto número um: os serviços de saúde trabalhador, de modo geral, isso depende muito da maturidade das empresas, eles não são tão valorizados como deveriam. A gente tem os países desenvolvidos em que os serviços de saúde e segurança do trabalhador estão no topo da prioridade das instituições. As grandes instituições sabem, e isso vem muito da administração, você e a Aline certamente devem saber disso, que o investimento em saúde e segurança, ele devolve, às vezes, 3 vezes ou 4 vezes mais do que o valor custeado para introduzir uma mudança ou um novo processo de trabalho. Então, é extremamente econômico para os gestores investir em saúde e segurança do trabalhador. Mas, dialogando com a primeira parte do webinar, essa cultura de segurança ela ainda precisa ser construída aqui no Brasil. E nós estamos em momentos muito distintos, se nós compararmos as instituições. Então, o que que eu pude observar nesse período de Covid? Que os serviços de saúde e segurança do trabalhador foram demandados, foram lembrados e foram demandados. O que que nós conseguimos fazer aqui, por exemplo? Nós temos um serviço de atendimento ao trabalhador que tem uma parte clínica, com ortopedista, psiquiatra, médicos clínicos, ginecologistas, e temos uma parte ocupacional que envolve as normas regulamentadoras e as exigências legais, como exames admissionais, periódicos, aptidão laboral, questões de avaliação ergonômica, enfim. Mas tudo isso funciona de forma concatenada aqui dentro do serviço. No entanto, com a vinda da pandemia, a necessidade de rápida estruturação, como a Aline colocou, essa palavra reestruturação vem aparecendo muito nas nossas falas,
A gente teve que dar conta de uma suspensão das coisas obrigatórias, como a Aline colocou, respaldada pela MP 927, mas rapidamente pegar esses profissionais, treinar, orientar usos de EPIs, paramentação, desparamentação, conseguir um local específico para separar as duas demandas e realizar o atendimento de casos suspeitos ou confirmados de COVID. E isso teve que ser feito de uma forma bastante estruturante que pudesse ser prorrogada até hoje. E isso continua, porque a gestão dos trabalhadores de saúde que seguem sintomáticos, mesmo que tenha reduzido esse coeficiente de incidência, ela precisa continuar ocorrendo. Então, lá no início, nós conseguimos treinar os nossos médicos do trabalho a realizar a coleta de swab e fazer atendimento clínico, por exemplo. Não seria possível esse treinamento, essa estruturação, se não houvesse uma consciência muito forte dentro do serviço, ou seja, se já não houvesse uma estruturação de processos de trabalho dentro de uma cultura de segurança diferenciada, que aqui nós conseguimos montar. Mas eu sei que essa realidade, por exemplo, não é a mesma de todos os outros hospitais. Dificilmente conseguiria, em outros locais, treinar médicos do trabalho para realizar atendimentos clínicos, por exemplo, de pessoas com quadros que pudessem suscitar gravidade em COVID, para definir internação, encaminhamento para emergência, por exemplo. Então, estou citando um exemplo de como essas coisas podem ser construídas de formas distintas entre instituições. Isso valoriza muito os serviços de saúde trabalhador. Nós que trabalhamos com isso sabemos a importância que nós temos. Nós damos conta de questões legais, nós fazemos interface com o jurídico da empresa, nós fazemos interfaces muito íntimas com os recursos humanos, aqui a gente chama de coordenadoria de gestão de pessoas, mas essa importância ela ficou muito mais valorizada, ela ficou muito mais óbvia nesse momento de COVID. E só conseguiu dar conta do recado aqueles serviços que já têm, já carregam no seu DNA uma cultura de segurança, né? Então, essa reestruturação foi absolutamente fundamental para fazer um atendimento adequado, correto, concatenado com outras áreas dos hospitais, como, por exemplo, o controle de infecção, que define muito bem normas gerais de atendimento com segurança e uso de EPIs. Mas só para citar como exemplo, nós gerimos também a definição sobre os EPIs adequados. Então, não adianta a CCIH da instituição trabalhar sozinha sem dialogar com o SESMIT, sem dialogar com a Engenharia de Segurança do Trabalho, sem ter o diálogo com os técnicos de segurança do trabalho que atuam aqui, por exemplo, fornecendo os equipamentos de proteção e fazendo parte das comissões que analisam a qualidade desses EPIs. Então, se essas áreas não dialogarem, dificilmente o trabalho vai ser de qualidade. Então, acho que essa era a contribuição que eu queria fazer. Eu queria fazer uma pergunta para os dois, que não está aqui no nosso script, mas que eu compartilho, mas começando até aproveitando que o Fábio está aqui, depois a gente passa para a Aline. Mas qual era... Vocês também são pessoas, vocês também são trabalhadores, né? Nós também temos os nossos sofrimentos, nós também estamos na pandemia COVID, e temos uma responsabilidade maior de maestrar uma série de ações e, nesse momento, conseguir fazer leituras de cenários incertos, né? E, muitas vezes, passar a nossa batuta de maestro para uma outra pessoa. Como é que foi essa sensação de vocês de lidar com um trabalhador doente que poderia... A gente sabia quais eram aquelas pessoas que estariam dentro dos grupos de risco, mas nós tivemos muitas surpresas. Mas vocês, como profissionais e responsáveis por esses serviços, né? Um minutinho, como é que era a sensação e como lidou com essa sensação de meu funcionário, eu tenho feito uma série de ações, uma série de contribuições, ele ficou doente, eu temo pela morte dele. Queria escutar do Fábio, depois a gente já passa para a Aline, que vai responder uma próxima questão. Muito difícil, realmente muito difícil. A gente vê o lado dos próprios trabalhadores, a Aline citou muito bem aí a necessidade de reorganização do Hospital de Caxias, por exemplo, para fazer os processos seletivos e rapidamente repor vagas que eram necessárias, tanto para reestruturação ou para criação de áreas novas de atendimento de CTI, mas certamente, Aline, aqui também nós tivemos a mesma experiência, a gente precisava dar conta dos trabalhadores que acabavam sendo afastados.
Às vezes a gente tinha numa semana o afastamento de 15, 20 colaboradores que trabalhavam em áreas de tratamento intensivo. Então, gera uma angústia muito grande nos grupos dos próprios colegas que já estão sob estresse, já estão na linha de frente, já têm um medo enorme de se contaminarem e de levarem, eventualmente, a contaminação para pessoas de grupos de risco das suas casas ou mesmo para outras instituições, né? As pessoas às vezes trabalham em dois lugares. Mas, além disso, essas pessoas têm que dar conta de um trabalho muito maior porque, de repente, perderam colegas. E, por outro lado, os gestores dessas áreas, já muito desafiados, como a Patrícia muito bem trouxe, para fazer gerir a banda, né? Tocar a banda como maestros, num momento de altíssima complexidade, terem que lidar também com a redução do pessoal. Então, é muita coisa, é muita pressão mexendo na cabeça dessas pessoas, tanto das pessoas que estão atuando diretamente no front, mas também dos gestores, das lideranças dessas áreas, que, além de tudo, tem que lidar com o medo de se infectarem também, com o medo de terem que fazer processos muito rápidos e não seguirem rigorosamente as orientações de paramentação e desparamentação, porque simplesmente a distância entre o trabalho real e o trabalho prescrito, ela é esticada num momento como esse. Quando traz uma série de elementos novos e surpreendentes, que às vezes mudam em 24, 48 horas, de repente a distância entre o trabalho real e o prescrito é tão grande que essas pessoas não conseguem simplesmente seguir o que a gente coloca como recomendação padrão. Então, os riscos de cometer um erro, de gerar um sofrimento do próprio paciente que está sendo atendido, de gerar um risco para si, para sua equipe de contaminação, esse risco aumenta. E esse medo, por sua vez, também aumenta. E essas pessoas não são máquinas, né? São seres humanos que estão ali lutando todos os dias, às vezes não vendo perspectiva, né? Nós passamos meses e meses e meses com números que só cresciam diante de todos esses desafios. Então, certamente essas instituições precisaram organizar espaços de escuta e de tentativa de olhar para o próprio trabalho e de desabafos para que essas pessoas pudessem continuar em frente. Então, aqui, como exemplo, nós montamos a estratégia de grupos de trabalho de mediação que envolviam, por exemplo, psicólogos, mas não adianta só ir na área e dialogar e ouvir. A gente também precisa propor espaços que possam ser tanto ativos como reativos. A gente também precisa estar preparado para receber esses trabalhadores e essas lideranças em momentos de crise, né? Nós tivemos crises de ansiedade, tivemos quadros de depressão, tivemos alterações no sono. Claro que a gente tem aí muitos projetos de pesquisa que também estão tentando trazer um olhar sobre essas questões, mas os projetos de pesquisa, eles são lentos. A gente tem que dar conta do recado muito antes de se pensar na consequência que vai ser verificada por um projeto de pesquisa lá na frente, por exemplo. A gente teve que estruturar equipes de trabalho que pudessem ajudar também no apoio psíquico de todos esses trabalhadores, sejam eles trabalhadores do front, mas também das suas lideranças. Perfeito. Eu queria ouvir a Aline a respeito do sentimento dela, e eu queria intercalar uma pergunta nisso para você, Aline. Você falou de um serviço de saúde ocupacional, né, cuidando de toda a complexidade que o Covid traz, mas que recomendação você deixa para aqueles hospitais, para aqueles serviços que não têm a maturidade organizacional e têm uma estrutura menos robusta que a sua, né? Que ainda não engrenou na questão da cultura, né? Que não tem um serviço de saúde ocupacional, às vezes dimensionado, como a NR4 fala, né? Eu queria ver você sobre esses dois aspectos, por gentileza. Dando só continuidade àquilo que o doutor Fábio comentou agora, a gente viu, assim, bem no início da pandemia, profissionais, e todos nós, como já foi citado anteriormente por você, Patrícia, somos seres humanos, né? E seres humanos também que têm medo, que têm os seus receios, era tudo muito
difícil de fazer a inferência porque estava muito longe ainda, e de alguma forma isso a gente foi construindo aos poucos ali todo o entendimento para o enfrentamento da pandemia. Falar sobre a sensação de ver um trabalhador da saúde, do hospital, que a gente conhece, que está no nosso dia a dia, quer seja na área assistencial, na área operacional, na área administrativa, porque todos em algum momento foram acometidos, né? Então, a sensação é de que, primeiro, que a gente tem que ter os protocolos e a disponibilidade daquilo que os recursos necessários para a atuação desse profissional, ela foi feita. Então, a gente teve todo um suporte, como já foi dito, de treinamento, de recursos, de reestruturação de área e de profissionais. E aí, agora, falando humanamente, Aline, a sensação é um pouco de tristeza e impotência, porque a gente não gosta de ver um colega nosso que esteja internado, esteja em tratamento, alguns em tratamento intensivo, e a gente não sabe qual vai ser o desfecho clínico desse colega de trabalho, né? Então, a gente, de alguma forma, tentou trabalhar isso com as equipes, principalmente os líderes, né? E aí, ressalto novamente a importância da liderança nesse contexto. Foi e é extremamente importante para acolher essa equipe e dizer assim, estamos juntos, vamos trabalhar juntos, vamos utilizar os recursos, vamos utilizar corretamente os nossos EPIs, vamos seguir os protocolos. Mas não é uma sensação boa, Patrícia. Hoje a gente, inclusive, tem um funcionário que está em tratamento intensivo e, além das nossas orações e preces, né, para que ele tenha um tratamento e, de alguma forma, volte o mais rápido possível, saudável, né, que ele esteja bem. Ao mesmo tempo, a gente fica bem apreensivo, porque ainda estamos lidando com essa pandemia, a pandemia não acabou. Muitas vezes a gente vê a população saindo sem utilização de máscara e nós estamos aqui com todo o suporte para esse atendimento assistencial. Falar um pouco da cultura e articulação ali com para ter essa cultura de segurança em instituições que ainda estão iniciando esse processo, penso que o envolvimento da alta direção é de extrema importância, porque através dele nós vamos conseguir fazer com que todos os processos e fluxos sejam construídos. Então, tendo o engajamento da alta direção, dos líderes que estão à frente dessas equipes, e aí pensando na construção coletiva de protocolos, E pensando na disponibilização da utilização dos EPIs e tendo toda uma rotina estabelecida, esse funcionário vai se sentir mais seguro. E aos poucos isso vai se construindo de uma forma organizacional. Penso que dessa forma a gente consegue agregar aos pouquinhos a construção, porque ela não é de um dia para o outro, como já foi citado. Ela tem uma construção gradativa. Eu lembrei, vocês estavam falando agora, né, de uma frase de Francisco de Assis, né, que você começa fazendo aquilo que é necessário, né, você faz o arroz com feijão da Dona Maria, depois aquilo que é possível, e aquilo que você imaginava que seria impossível, torna-se possível, né? Então, a gente começa com a pergunta do Vitor aqui, né? Como é que a gente faz quando a gente tem estrutura menos robusta? A gente trabalha com aquilo que a gente tem e começa essa construção, né? Eu queria escutar do doutor Fábio, né, rapidinho a questão, estamos voltando, né? Como é que a gente vai agora cuidar desse trabalhador que tem riscos, né? E do teletrabalho, que também é uma coisa nova para a gente aqui na área da saúde. Eu começo, então, aproveitando o gancho, Patrícia, da pergunta do Vitor, também me chamou a atenção ali quando eu vi no chat. Eu acho super pertinente essa pergunta, porque estamos aqui duas pessoas representando instituições hospitalares
que são grandes, que são bem estruturadas, que têm controle de infecção, que têm CCIH atuante, que têm a direção já com uma visão diferenciada sobre o processo de saúde e segurança, ou mesmo que têm médicos do trabalho atuando. Porque dependendo do número de profissionais que uma instituição hospitalar tem, por exemplo, às vezes esses médicos de trabalho nem atuam dentro da instituição, ou mesmo eles são terceirizados. Então, a gente tem, às vezes, SESMIT, com técnico de segurança, que atua de uma forma completamente independente de um serviço de saúde trabalhador. Então, realmente, a dúvida do Vitor certamente é uma dúvida muito semelhante a outras pessoas que estão nos assistindo. Tá, e aí? Um serviço enorme como o de vocês, um hospital de referência no Sul, com 70 trabalhadores, com psiquiatra, com psicólogo, mas eu tenho aqui um hospital que eu tenho um médico do trabalho, uma enfermeira e não tenho nada disso de estrutura. O que fazer? Bom, primeiro, eu gosto de usar sempre uma frase que eu trabalho muito com os meus alunos, que é, se você não é capaz de medir, você não é capaz de trabalhar, você não é capaz de comparar. Né? Você primeiro tem que medir para comparar. E você só vai apresentar para a direção, até falando no gancho também do engajamento da alta cúpula, da alta direção, que é necessário em processos tão complexos como esse. Você tem que saber dialogar a língua, né, que muitas vezes as áreas falam. A alta direção fala uma língua, o setor de compras fala outra língua, o RH fala outra língua, e você precisa saber falar essas línguas. E isso, às vezes, não é necessário ter uma estrutura gigantesca e robusta para fazer isso. Você pode começar de pouquinho. Você pode começar, por exemplo, com uma planilha de acompanhamento. Organizar aquele técnico de enfermagem, aquela enfermeira que trabalha no serviço, aquele médico, a distribuírem tarefas e, aos poucos, ir registrando uma forma simples de atuar. É melhor você dar pequenos passos em instituições que, às vezes, não têm essa cultura ainda tão madura, ou que você não tem tantos recursos, mas do que você acabar não dando passo nenhum. Então, eu gosto muito de usar o exemplo de uma planilha Excel. Planilha Excel ajuda em muitos contextos. Às vezes, uma simples planilha Excel e um regramento por escrito de como conduzir em determinados cenários, em determinadas situações, mesmo que essas normas sejam construídas ao longo, você não precisa chegar no início da pandemia e já ter tudo isso estruturado. Muitos desses hospitais menores, ou desses postos de saúde, ou mesmo da atenção secundária, ou mesmo de empresas que não são da saúde, precisaram se reorganizar durante o processo. Às vezes não tem, por exemplo, máscara N95 disponível para todos, pode ser necessário fazer um regramento, pode ser necessário fazer uma consultoria externa, por exemplo, e fazer um pequeno regramento e acompanhar com planilha de Excel. Então, às vezes, são ferramentas simples, são ferramentas disponíveis, mas o ponto central é que precisa sentar, reunir as pessoas que podem contribuir, distribuir tarefas, estabelecer os números, analisar essas metas com regularidade e saber apresentar isso para as áreas que podem ajudar a estruturar. Se durante o processo se identificar, por exemplo, que não se vai conseguir avançar a partir de um determinado muro, de uma pedra que surge, tem que sentar com a direção, marcar um horário, apresentar essa demanda, reunir os números que foram construídos e solicitar o apoio. Então, eu acho que essas etapas elas podem ser feitas também por hospitais que não têm o mesmo nível de estrutura ou de maturidade, por exemplo, que a gente tem. E certamente nós aqui também temos muito que melhorar e temos muitas questões ainda a serem estruturadas. Perfeito, e até colocando aqui, né, a articulação com a questão do município, né? Eu vejo aqui em Campinas que a gente se uniu com a prefeitura, todos os hospitais e todos os serviços, abriu leitos para o SUS, né, e teve essa articulação. E pensar também nessa retomada, que a gente vai ter que tomar bastante cuidado, e no teletrabalho, que era uma coisa tão diferente para a área da saúde, que a gente vai ter que ajustar os contratos, fazer manuais de ergonomia e ver se os trabalhadores estão, na verdade, performando com saúde, né? Vocês têm uma responsabilidade muito grande, os dois, porque vocês estão terminando o último webinar, né, da ONU e da Sobrasf, né? Nós temos aí 5 minutos e eu gostaria que vocês terminassem com a cereja do bolo, uma pérola para todos os que estão nos assistindo,
Aline e Fábio, qual foi o maior aprendizado nessa crise, né? E que mensagem vocês gostariam de deixar para o público que está nos assistindo? Passo para a Aline e o Fábio termina para a gente. Ok. Nessa pandemia, nós aprendemos, algumas palavras fizeram mais sentido, né? Como solidariedade, humanização, empatia, equipe, profissionais e gratidão. Falando nisso, então, me vem à cabeça o início ali da construção desses protocolos de atendimento, e aí me vem à cabeça o gerente de enfermagem preocupado com o dimensionamento de pessoal, porque ele precisava treinar essas pessoas. A gerente operacional preocupada em dar o suporte na higienização, lavanderia, nos fluxos das recepções, no quadro de funcionários. A equipe de enfermagem, equipe médica preocupadas em realizar o seu melhor atendimento ao paciente. A psicologia, o laboratório, fisioterapia, farmácia, tentando promover a melhor rotina. O papel extremamente importante da higienização nessa pandemia. O controle de infecção, uma inserção de uma médica infectologista, de uma enfermeira que deram suporte para todos os processos. O setor de compras preocupado na aquisição desses insumos. E aí, falando da alta direção, em especial o diretor-geral aqui do hospital, que não mediu esforços e conseguiu promover os recursos necessários à proteção desses trabalhadores. E, por fim, não menos importante, o RH e o SESMIT, que tem como missão cuidar desses profissionais, acolher esses profissionais. Então, o trabalho em equipe e o engajamento das pessoas foram de extrema importância e eu registro aqui o meu profundo agradecimento a essa equipe do hospital. E não somente do hospital, e a todos os profissionais do nosso país que atuam e continuam atuando nessa pandemia. Fábio? Acho que alta responsabilidade aqui nos últimos minutinhos fazer o fechamento. Eu acho que a Aline trouxe muitas coisas importantes, daria para escrever um livro de aprendizagens aqui, ou aprendizados, mas para mim a cereja do bolo foi a atuação transversal. Se a gente não conseguir entender que a gente só vai dar conta de problemas complexos, tanto os que a gente viveu, está vivendo, mas os que a gente ainda vai viver, porque outras questões podem surgir, a gente só vai conseguir trazer soluções complexas para problemas complexos se a gente sentar na mesa de forma multidisciplinar, trabalhar de forma interdisciplinar e algumas vezes até transdisciplinar. A gente tem que conhecer a visão do outro, a visão das áreas internas, a visão externa ao hospital, trabalhar em conjunto também com os órgãos públicos, saber entender as dores, os anseios, as dificuldades de cada um desses stakeholders, para a gente poder atuar realmente de forma transversal e trazer as soluções que a gente tanto precisa para dar conta do recado. Acho que isso foi, para mim, como tu citaste, a cereja do bolo. Foi esse aprendizado, a gente não pode recuar. As instituições, infelizmente, têm essa mania de expandir a mente, depois recuam quando passa o processo de crise, mas a gente tem que usar essa crise para aprender a trabalhar de um jeito, de outra forma de fazer, e aí sim dar passos avançando numa cultura de saúde e segurança do trabalho. Muito bom, nós estamos finalizando aqui. Queremos agradecer mais uma vez. Em nome da Aline e do Fábio, é uma honra nós termos participado aqui com a ONU e com a Sobrasp, né? Agradecer também os nossos patrocinadores, a Orbis, Engenharia Clínica e a Bimo, né? E dizer que todas as nossas sessões, né, dos webinars, elas estão gravadas no YouTube da ONU e da Sobrasp, e deixar uma palavra para que todos nós continuemos a nos cuidar, né? E continuemos a ser protagonistas da história, né, na vida de muitas pessoas, na vida dos nossos trabalhadores que gostam de gente e que cuidam de gente. Damos boa tarde a todos, então, e grande abraço, então. Obrigada, Aline, obrigado, Fábio, obrigado, Ona, e obrigado, Sobrasp. Boa tarde. Boa tarde a todos.